Estamos de volta para o nosso terceiro e último bloco. Vamos ver agora, né, a verdadeira felicidade. Olha só o que Joana de Ângeles nos diz. O autodescobrimento, o grande desafio contemporâneo para o homem é o seu autodescobrimento. Não apenas identificação das suas necessidades, mas principalmente da sua realidade emocional, das suas aspirações legítimas e reações diante das ocorrências do cotidiano. Ora, nós precisamos nos conhecer. Quando estamos neste processo, muitas vezes, né, que nos dá uma certa ansiedade, que de certa forma nos traz algum tipo de, né, sofrimento, é importante que a gente tranquilize o nosso pensamento, que a gente se conecte, né, aos mentores amigos, para a gente entender que este momento está nos pedindo mudança. Nós não estamos passando pelo que nós estamos passando, seja lá no trabalho, né, voluntário, no trabalho remunerado, à toa. Nós não estamos diante dessas circunstâncias, sejam elas quais forem, à toa. Nós não estamos, né, em função das nossas escolhas, das nossas decisões, do encadeamento, né, dos fatos, à toa. Estamos com as pessoas certas, no lugar certo, para aprendermos um quanto sobre nós mesmos. É que muitas vezes nós fazemos uma super avaliação de nós. E quando alguém, né, nos critica, quando alguém faz alguma menção sobre o nosso desempenho, a gente fica triste. Mas o que está acontecendo? O outro está nos dando muitas vezes a oportunidade para que a gente se transforme. Então isso é legal. O autodescobrimento passa pelo feedback do outro. Porque o outro vai nos falar, olha, você está acertando aqui, você precisa melhorar ali. Não que a gente vai mudar tudo em função do que as pessoas falam. Mas se um falou dois, três, quatro, a mesma coisa, opa, peraí, eu estou tendo dicas de que eu preciso modificar algumas coisas no meu dia a dia. Então essa é a ideia. O processo de autodescobrimento, embora seja um movimento pessoal, ele acontece por conta do relacionamento que nós temos com as outras pessoas. Então, dentro do ambiente de trabalho, quando se fala em feedback, né, 360 graus, né, essa questão da avaliação 360 graus, a ideia é essa, é a gente ter ali a oportunidade de contribuir para o aperfeiçoamento do outro. E toda vez que isso é feito, né, de forma clara, de forma concisa e profissional, todos nós crescemos dentro desse ambiente, dentro dessa proposta. E isso é muito interessante, porque a gente percebe que no ambiente de trabalho, nós temos não só o desenvolvimento intelectual, mas nós também temos o desenvolvimento moral, porque é o ambiente onde a gente passa a maior parte do dia de nossas vidas. Então é ali, muitas vezes, que nós temos toda a movimentação das nossas habilidades frente ao que nós precisamos aprender sobre nós mesmos. Não é assim? Muitas vezes nós tomamos consciência disso e quando a gente, né, se apropria com tranquilidade, né, com serenidade, isso só tende a nos ajudar cada vez mais. Aprofundamento do ser. Ela fala o seguinte, o ser humano é organizado por complexos elementos que transcendem a uma análise superficial, exigindo seguro aprofundamento nos seus elementos constitutivos. Eu não vou entrar muito nessa questão, porque é uma questão mais técnica, falar de ego, né, de superego, de inconsciente, enfim, mas fica aí. Esses elementos constitutivos cabem a nós conhecermos. Não dá para falar de gestão de pessoas, né, gestão de espíritos imortais, sem conhecer quem nós estamos gerenciando, quem nós estamos, né, conduzindo, dando, né, diretrizes em termos de desempenho, de atividade, né, de motivação. Então, preciso conhecer um pouquinho como o outro funciona para poder ajudá-lo, né, na sua transformação, né, na sua dinâmica do dia a dia. Legal?
E outro aspecto que ela aborda é a existência digna. À medida que a psicologia vem aprofundando a sonda da investigação nos alicerces psíquicos do ser, tentando compreender as alterações da consciência, mais se agigantam as perspectivas do conhecimento para tornar a existência humana mais digna de ser vivida. Nós precisamos viver cada vez mais conscientes do nosso papel aqui. E todas as vezes que nós conseguimos isso, nós sentimos a dignidade de quem somos. Como diz, né, Gabriel Delany, nós fomos criados por amor, criados para amar. E nos cabe entender cada vez mais essa proposta. Diante das dificuldades da vida, diante dos desafios que nós temos nas empresas que nós trabalhamos, diante dos desafios, né, da nossa família, todo esse ambiente, ele está aí nos solicitando o autodescobrimento, o autodesenvolvimento, para que a gente sinta a dignidade da vida. O que significa ser filho de Deus? E os desafios estão aí para nos ajudar nesse sentido. Não é verdade? Chegamos ao final da aula de hoje. Contamos com a sua colaboração, encaminhando, né, sugestões, né, críticas para o nosso e-mail espadm@tvmundomaior.com.br. Assista esses vídeos e outros no nosso canal do youtube.com/tvmundomaior e também no facebook.com/tvmundomaior. Um grande abraço para todos vocês, que nós possamos conduzir, né, as nossas equipes cada vez mais com esclarecimento. Fiquem com Deus. Mundo Mar Repórter já se tornou a maior série de documentários espíritas da atualidade. Por isso, preparamos para você o DVD Mundo Mar Repórter, edição especial, volume 1, com 3 edições do programa. Mortes coletivas. Esses irmãos que passaram por essas grandes tragédias, eles são socorridos imediatamente. O Evangelho segundo o Espiritismo. Esclarece o ensinamento do Cristo, porque Jesus não pôde falar tudo que queria falar na época. E depressão. É preciso ter uma vida simples, é preciso necessitar de muito pouco. Há uns anos atrás eu li uma frase maravilhosa do Emmanuel, não lembro de qual dos livros dele, em que ele dizia o seguinte: rico é aquele que tem poucas necessidades. O que a doutrina dos espíritos nos fala sobre esses temas? Adquira através do site mundomaior.com.br ou pelo telefone 11 4964 4700.